Só vou ligar-lhe o microfone, Sr. José, se me permite. Está daquele lado, não é? Desculpe lá, que eu não lhe liguei o microfone, agora já está. Bom dia. Bom dia, Alexandre. Está bom? Tudo bem? Olha, você tem as mãos mais quentes que eu. Muito obrigado pelo convite, é um grande prazer encontrar aqui, como sempre. Ora, seja muito bem-vindo. É verdade. Eu só não lhe pus aquela câmara sem lhe cortar a cabeça, não foi? Ah, exatamente. Sim. Aquela câmara está-lhe a cortar a cabeça, mas você precisa dela, não precisa? Esta aqui. Precisa da cabeça. Da cabeça, sim. É prático. Dá jeito, sem não, cabeça, seja, não, sem cabeça não dá nada, não. Não. E então, meu amigo, está bem disposto? Sim, estou muito bem disposto. Sim. E, primeiro, queria enviar aqui assim um feliz dia a todas as mulheres. Ora. Através do mundo. À minha esposa primeiro, à minha mãe, à minha filha, à minha neta e, claro, a todas as mulheres através do mundo. E, é o Dia das Mulheres hoje, mas é sempre, é todos os dias.
todos os dias do dia das mulheres e que devem ser respeitadas. Sem dúvida. Claro, eu sou contra certos comportamentos de certos homens, claro, que batem nas mulheres, sou contra isso. Nada justifica isso. Exatamente. Para mim. Eu concordo consigo, Sr. José. Acho que deve ser dito, e neste dia também, é preciso lembrar-se disso. Sem dúvida, eu concordo plenamente consigo. Olha, tenho aqui uma mensagem para si que é: excelente música, sou o fã número 2, porque o fã número 1 é o Pedro. Ah! Quem diz aqui é o Luís, o Fofocando. Ah, eu vou, é verdade, o Luís, um grande abraço, meu amigo Luís, que tem participado também na promoção da minha música, do meu trabalho. É verdade, faz isso muito bem. Muito obrigado, Luís. Já viu, ao Sr. José? Jovens, porque o Luís tem 18 anos só. Sim. O Pedro tem 28 ou 29, portanto, digamos que mais jovem, jovem é o Luís, não é? Porque é, digamos que poderia só apreciar aqueles tipos de músicas... Assim, mais para os jovens? Mais para os jovens. Mas ele acaba por gostar da sua música e ele delira com a sua música também. Quando digo delira, é diverte-se com a sua música. Sim, sim, sim. Portanto, e o Pedro está sempre a pôr a sua música, mesmo aqui, não sei se sabe, e quando ele ficou eu vejo na televisão, na minha casa. Exatamente, quando ele ficou a fazer o programa sozinho, ele tocava a sua música sempre. Ah, sim, sim. Não era? Era. Pois. Sim, sim, obrigado Pedro, obrigado a você, Alexandre, realmente, claro, de passar assim sempre a minha música. E o tema, meu amor, bom, é um tema... que realmente quase assim todas as idades gostam. Pois é. Gostaram no preço certo, não é? Porque houve lá umas senhoras a dançar e aquela senhora que vai lá com os braços no ar e com os olhos fechados, eu rio-me com ela, sabe? Até a câmara tive que vir para trás e tudo, que ela estava a tapar tudo. Ela tapou, exatamente, até tiveram que tirar a câmara e eu agora vou mexer aqui na câmara também, porque ela não está bem posicionada. Não está bem. Deixa-me lá pô-la no sítio. Quer dizer, não é que esteja mal, mas está assim um bocadinho mal enquadrada. Ah. E já que o Pedro hoje não está cá... Tenho que enquadrar eu, não é? Tem que ser, mas o Pedro teve que tratar da vida dele, porque nem sempre se pode estar onde a gente quer, mas já está melhor. Foi verdade, realmente, aquilo foi uma experiência única para si, não foi, é, Sr. José? O senhor já tinha estado na... Graças ao José Figueira, já tinha estado também no outro programa que era o Olha a SIC. Olha a SIC, exatamente. Sim. E depois... Perdão, surgiu-lhe a oportunidade de participar no Preço Certo, que é um programa que toda a gente quer ir. Ah, sim, que é o programa de maior audiência da RTP. É verdade. E aquilo foi assim uma experiência mesmo boa. Ah, foi uma experiência boa, que eu nem contava de lá ir, não imaginava lá ir, sou sincero, disseram-me, você quer ir? Sim. Sim, eu vou lá arranjar. Pronto, mas eu nem pedi, nem nada, foi uma coisa que surgiu. Foi uma oferta. Uma oferta. Eu acredito que nós neste mundo merecemos certas coisas, que elas acontecem naturalmente. Sim. E às vezes a gente quer uma coisa e insiste e nunca vem. E não vem. Sim. Mas sim, acho que aquelas coisas que devem acontecer, acontecem fácil mesmo. Sim. Uma coisa que a gente imagina que é quase impossível para certas pessoas, sim, acontece. Sim. E há noutros casos também, mas realmente foi aqui um caso que eu não imaginava, receber um telefonema, quer dizer. Pois. E pronto, foi uma coisa, a verdade, as pessoas gostaram. E eu fico feliz que as pessoas de todas as idades gostam deste tema, não é? Dos outros temas também, mas deste gostam. Mas sim. Também cantou O Meu Amor na SIC, ou não? Eu não me lembro. Não, eu comecei por as primeiras canções que nós gravámos juntos. Sim. Por O Meu Amor na SIC e Vila Praia. Cantou O Meu Amor na SIC? Cantei. Não. Cantou? Não. Não cantou? Não, não cantei. Foi o Jardim do Amor. O Jardim do Amor, exatamente. Quis apresentar, porque tinha a oportunidade de escolher. Certo. Foi o Jardim do Amor, porque foi a primeira canção que eu gravei. Sim.
e o videoclipe com a Fátima Sumbula. Exato. Um beijinho grande para a Fátima, que é capaz de estar a ver. Talvez. Está a ver, está aqui a comentar. Ah, está. Olha, o beijinho é nesta câmara. Assim, quiser mandar assim um beijinho. Um beijinho grande para a Fátima. Isso. Fiz um trabalho ali extraordinário ao meu lado no primeiro videoclipe. Sabe uma coisa, seja, as pessoas associam muito, muitas vezes, a colaboração de colegas, neste caso, a Fátima, associam a relações amorosas. E eu vou-lhe dizer porquê. Porque ainda ontem alguém estava a falar comigo e disse: olha, a Fátima Sumbula é namorada do Sr. José dos Santos, não é? E eu disse: não, é amiga. Ah, mas ela está nos vídeos com ele e ele faz-lhe mimos e tudo. E eu disse: então, mas ela está a fazer um trabalho de atriz. É, é. Não é? Portanto, é. As pessoas associam muito aquilo que veem nas imagens, associam à realidade. Não tem nada a ver. Não é. Não. Porque o Sr. José é amigo da Fátima já há uns anos e continuam a ser amigos. Sim, somos amigos. Não houve nada, não é? Cada um tem a sua vida, realmente. Claro, sim, claro que sim. E muito respeito, é verdade, tenho muito respeito por ela e ela por mim. Exato. E, acima de tudo. E o respeito é uma palavra tão bonita, não é, Sr. José? É, sim, senhor. É uma palavra muito bonita. É, bom, a nossa arte de artista, realmente, talvez, há uns videoclipes, é como uma novela. É igual. Há aquelas cenas, mas não passa dali. É aquilo. Eu trabalho e, realmente, é bonito um lindo trabalho entre dois artistas. Sim, é. sim, sem dúvida. Foi o caso. Aliás, na altura que o Sr. José dos Santos convidou a Fátima, e agora vamos cortar na casaca à Fátima. Na altura que o Sr. José dos Santos convidou a Fátima para fazer parte do seu primeiro videoclipe, que é o Jardim do Amor, a Fátima ainda não cantava. Não. E depois acabou por a convidar para ela gravar consigo. Sim, sim. Mas o Sr. José já tinha ouvido cantar ou já, ou não? Ai, já tinha. Já. Ok. Já tinha ouvido e depois convidei uma segunda vez para a canção de Vila Praia, para o videoclipe, para participar ao meu lado no videoclipe. E depois eu escrevi o tema Dois Corações Apaixonados. Exato. E lembrou-me que era uma canção que ficava melhor fazer um dueto, cantar sozinho, claro, e fazer um dueto. E pensei na Fátima, porque eu já tinha ouvido a cantar. Sim. E enviei-lhe a música, disse: olha, tu gostarias de cantar comigo? Ela disse que sim. E pronto, e depois a gente trabalhou, fizemos um lindo videoclipe também, no Porto, gravado por NPC, por Alexandre, na Ribeira e no Palácio Cristal. Exatamente, que ficou-me lá um drone preso, não foi? É verdade, ficou. Como assim? Eu nunca mais o vi. É verdade, nós acabámos de gravar o videoclipe, ainda bem que as imagens estavam no telemóvel. Exato. E estávamos ali, de repente, olha, o drone ficou lá em cima do pinheiro. Aquilo era tão alto. Muito alto. Muito alto e o drone era novo. Exatamente. E é engraçado que quando fizemos a parte do lado do rio, e lembro-me que houve uma pessoa que disse: cuidado que o drone não caia lá abaixo ao rio. Coisa. E afinal ele não caiu, andou ali assim mas por cima, preso, não caiu não e ficou em cima do pinheiro. Por isso ficou. Foi verdade, sim senhor, Sr. José. Mas tudo correu bem e ficou um vídeo correu. Muito bonito. Ficou muito bonito. Ficou. Não foi? Todos eles são muito bonitos, os vídeos feitos aqui para o Alexandre, para o NPC. Olha, são francamente acho bonitos. E são bonitos. E estão no canal de televisão a passar, passam várias vezes ao dia. Sim. Não sei se o Sr. José já se apercebeu ou não, mas os seus videoclipes também, passam várias vezes ao dia no canal. Sim, sim. O Elvio está aqui a mandar-lhe um abraço. Um grande abraço para o Elvio. Ele está muito longe neste momento, ele está na Austrália, que é do outro lado do mundo. É, na outra ponta do mundo. Um grande abraço, Elvio, e muito sucesso, claro que não há dúvida, aí com esses espetáculos todos. Força aí, Elvio. Está a correr bem, sim. Está a correr bem. Lá neste momento são 10 da noite, são 22 horas. São. E ele diz aqui uma coisa, e é verdade, de certa forma foi o Sr. José que lançou a Fátima para a música, não sim, é? Sim, sim, sim. Porque primeiro convida-a para o Jardim do Amor, depois para o Vila Praia e depois para cantar consigo. E depois portanto, a cantar e no videoclipe, é verdade, e não ficou por ali, depois ainda fizemos a Nossa Senhora também, a canção. Que é uma canção lindíssima, não é? A canção Nossa Senhora, linda. E é um tema que eu escrevi realmente de todas, eu já fiz mais de 30 músicas, mas esta da Nossa Senhora para mim foi como tivesse feito uma coisa um bocadinho fora da norma, um bocadinho até muito para mim,
porque sim, queria dedicar uma canção a Nossa Senhora de Fátima na altura onde o Covid estava muito forte. Pois foi, é verdade. E então escrevi essa música, pedi à Fátima se ela queria cantar comigo, ela sim. aceitou. Fizemos um lindo videoclipe à beira da Casa dos Pastorinhos, é sempre verdade. Com a NPC. Sim. E depois no Santuário de Fátima. Sim, sim, sim. E sim, senti sim. uma emoção muito forte e a Fátima também lá. Pois. É verdade. São exatamente. Coisas que ficam na memória. Momentos extraordinários. Sim, e neste caso ficam na memória e ficam também em vídeo, que acaba sim, por ser vídeo. Mais fácil da gente recordar, não é? Sim. Porque quando fazemos um vídeo para recordar aquele momento, é completamente diferente. É, houve ali um momento realmente em Fátima e à beira da Casa dos Pastorinhos, tanto para mim como para a Fátima, que ela lembra-se, é verdade, que extraordinário, que Nossa Senhora nos abençoa a todos neste mundo. E por falar nisso, estou convidado para ir cantar a canção Nossa Senhora sim. numa igreja. Olha que bonito. Convidado por um nosso amigo, a revista Repórter X. Ah, boa. E ele vai apresentar um livro. Sim, sim, sim. E sim, vai sim, fazer sim. ali assim várias coisas também. Em que dia é essa, José? É no dia... Ora, vamos ver aqui que eu marquei aqui. Pegue nos seus apontamentos. 17 de março. 17 de março. 17 de março. Fantástico. Agora deixa-me lá posicionar isto aqui, mudar um bocadinho. 17 de março. E claro, para mim fiquei muito feliz que me convidasse para cantar numa igreja a canção de Nossa Senhora de Fátima. Ora, tem que é uma ver. Canção que é adaptada para esse tipo de situações, claro, sim. de ocasiões, Nossa Senhora, e com toda a certeza vai ser bonito. O Elvio diz aqui, Senhor José, deixe de cantar e comece a agenciar novos talentos. Não, deixar de cantar, não. Eu acho que deve cantar e agenciar novos talentos, isso aí sim, não é? Porque sim. as pessoas iam sentir a falta do Senhor José a cantar pelo menos ao meu amor, porque isso é um sucesso. Oh, Sr. José, desde a última vez que cá esteve, que já foi há uns meses, sim. o que é que aconteceu de novo? Que a gente não sabe ou que sabe, sei lá. O que aconteceu de novo? Já fez alguns espetáculos, sim, que fiz, eu sei, fiz, fez sim. alguns espetáculos de beneficência, fiz. Inclusive em Castelo Branco, fiz por aquelas em Vieira zonas, do Hospital, não foi? Castelo Branco, sim. Faf... Sim. E outros que me esqueceram, exatamente. mas tenho sido convidado para muitos espetáculos solidários. Certo. Ora, é verdade que eu, talvez há pessoas que não vão acreditar no que eu digo, mas quando eu sou convidado para um espetáculo solidário, vamos dizer, uma criança, sim. os bombeiros, sim. a Cruz Vermelha, por exemplo, são coisas que eu, claro, vou com muito gosto. Certo. Não me interessa que me paguem, que não paguem, que não pagam, sim, sim, mas sim. não me interessa nada. Se eu fosse e me pagassem noutro espetáculo, não vinha tão feliz para casa. Claro. Eu venho com o coração cheio de voz. Certo. Ah, sim. Só se eu não exato. Puder, eu vou sempre. E tenho mais espetáculos solidários que vamos falar, que me convidaram. Exatamente, e nós vamos assistir agora no fim da nossa entrevista, vamos assistir a uma reportagem com o José Saldanha Gouveia, que é o nosso representante na Zona Centro da INPC, o Dr. José Saldanha Gouveia, que fez uma reportagem na gala de Sacer, que foi no passado sábado. Ah, sim, eu vi. Onde isso. estiveram os príncipes do Havaí, onde esteve o Dom Pedro, que seria o rei de Portugal hoje, se houvesse sim. monarquia, onde estiveram tantas individualidades, e foi uma gala solidária. Foi um concerto feito pela Constança, que é uma menina que canta, portanto, ópera. Sim, ela tem 21 ouvi, anos ouvi, e é canta fantástica. Muito bem. Muito canta bem mesmo. Muito bem essa menina, como diz o Alexandre, que ela ainda é muito nova, mas canta muito bem. Sim, sim. senhora, eu vi isso tudo. Exatamente. E estiveram presentes a Ágata, o Nel Monteiro. Sim, estiveram, sim, eu vi o Nel Monteiro pessoas, também. Aquilo estava cheio, felizmente, e eles estavam com algum receio por ser uma gala solidária, por ser em Albergaria à Velha, que nem sempre há eventos do género, mas olha, foi um sucesso. Sim. E nós vamos assistir à reportagem depois da nossa conversa. Ah, muito bem. Que é cerca de meia hora. Mas é bom, quer dizer, eu gosto muito de fazer essas coisas, depois convidam-me pessoas que no fundo nem me conhecem pessoalmente, você não participava neste evento. Sim, sim, sim. É verdade, e para mim é sempre um grande prazer de participar. Olha, e já agora deixe-me dizer-lhe uma coisa. Sim. A nossa fatinha, a Fátima Sunbul, sim. No passado sábado, esteve numa outra vertente que não é a dela. Sabe o que é que ela esteve a fazer lá? Esteve a ser fotógrafa. Ah. Ela esteve a fotografar. Eu pus-lhe uma máquina profissional às costas e disse, Fátima, faz fotografias da gala. Fotografia.
E vou-lhe dizer outra coisa. Uma das fotografias da Fátima é capa de jornal. Portanto, para a primeira vez que a Fátima foi fotógrafa profissional... É uma artista fotógrafa, ainda, além de ser cantora. Está a ver? É, parabéns, Fátima. Portanto, a Fátima está aí cheia de... Está, sim, senhora. De qualidade, não é, não é só a nível de cantar, não é só nos TikToks. Sim. Também na fotografia, a Fátima disparou uma fotografia que vai ser capa de jornal em Albergaria à Velha. Portanto, parabéns, Fatinha. Sim. E obrigado pela tua colaboração. Sim. E à Joaninha parabéns, também, então. Porque esteve a Joana, a Fátima e o José Saldanha. Portanto, foi a equipe da NPC que lá esteve presente e a Laura Moreira, a professora, que também lá esteve a dar apoio ao que foi necessário. Correu muitíssimo bem e eu fiquei muito feliz. Portanto, e novidades há ou nem por isso? Ou agora é promover o que tem? E agora é promover. Agora estávamos a falar no espetáculo. Vou estar aqui num espetáculo muito perto daqui. Então diga-me. Que é no dia 14 de Abril. Sim. Aonde? Onde é que é? Lousada. Em Lousada. Conhece a Lousada? Conheço local? Muito bem, é aqui ao lado, Sr. José. É, pois. É aqui ao lado. Temos lá uma cabeleireira que colabora com a NPC também, que é a Luísa, a Luísa Fátima, sim. E então é mais um espetáculo solidário para ajudar a nossa princesa Sofia. Oh, que lindo. Que é uma criança. Que precisa de ajuda, não é? Precisa de ajuda e recebi um convite para participar nesse espetáculo de uma pessoa que eu conhecia na internet unicamente. Sim. Mas que disse que me convidava para o espetáculo, porque ele é uma pessoa do mundo do espetáculo. E sim. Ele disse, José, eu quero te ver um dia aqui assim à minha beira em cima de um palco. Hein? Olha, sabe uma coisa, Sr. José? É um cantor? Não, é... Ah, não é? É um menageiro de artistas e isso tudo, e organizador de espetáculos. Sim, sim. Sabe o que é que me tem passado pela cabeça, ó Sr. José? Não. Não. Mas vou saber. Vai saber agora o que eu vou lhe dizer, exatamente. Tem passado pela cabeça que um dia destes você vai ser convidado para a queima das fitas. Ah, sim, era bom. Das universidades. Era bom. Com o Homem ao Amor. A sério? Você acredita que tem passado isso pela cabeça? Porque... Era bom, se esta era. Música cai nos universitários, sim. Repare, o Luís é um miúdo, tem 18 anos, é um jovem, um adolescente adulto que gosta da música. O Pedro é um jovem que tem menos de 30 anos e gosta da música. Se a música chega aos universitários. Sim. Universitários. É isso, é. Estava-me a faltar também, a palavra. Também ia ajudá-lo, mas também estava um bocadinho... Também estava a enrolar a língua, não era? Estava. Se a música chega aos universitários, é um sucesso. Está a perceber? E lá vai o José dos Santos. É animada. Para a queima das fitas e o pessoal lhe com os braços no ar. Estou a dançar, sim. Como no preço certo. Era giro. Era. Não era? Era, sim. Era giro. Quando eu lhe pergunto se há novidades, o Sr. José dos Santos vem apresentar-nos uma novidade. Uma novidade, vem sim. Ou não vem? Sim. E qual é a novidade? A novidade é um medley. Ah, pronto. Então, afinal, há novidade. Sim, que é para os espetáculos que vão seguir, porque estes, assim, vão ser breve, mas vai haver outros também que estão em preparação. Certo. Outros espetáculos. E espero que ainda outros, ainda mais espetáculos. E a televisão também, as outras televisões também, e agora está na moda também esse tipo de... É os medleys, é verdade, medley. Sim senhora, as televisões estão a aceitar muito bem os medleys. Claro, olha, preparado aqui pela NPC, claro. O medley? Sim. Pois foi. Muito bem preparado. E eu agradeço, porque o Sr. José é um dos primeiros artistas, clientes e amigos a trabalhar comigo, porque eu não... E há muito tempo que nós trabalhámos juntos. Exatamente, não? Portanto... Já era nos antigos estúdios. Era isto que eu queria salientar, de facto, o Sr. José procurou-me, ainda estava em Albergaria à Velha. Albergaria à Velha. Um estúdio que era numa cave, um estúdio pequenino, que era metade disto, se fosse, não é? Sim, sim. Metade desta sala, se fosse. Ah, sim, metade. Era pequenino. Era. E o Sr. José procurou-me, veio de França, Portugal, conhecer-me. Eu faço questão de salientar isto mais uma vez, embora toda a gente saiba, ou quase toda a gente, o Sr. José telefonou-me de França,
disse que queria conhecer-me, que queria trabalhar comigo, mas queria falar comigo primeiro. Sim, não é? Sim, é verdade. O Sr. José quis perceber qual era o tipo de energia que eu lhe passava, é verdade. Eu via lá desde Paris, sim. Via os programas, via os artistas que vinham, que você recebia, via que você recebia os artistas com muito respeito e tudo, educação. Eu sou uma pessoa que gosta de lidar com pessoas que têm educação e respeito. É o que falta mais neste mundo, cada vez. É o que falta. É porque havendo educação e respeito, nós estamos a trabalhar sempre juntos. Exatamente. Porque temos educação e respeito. Exatamente. Senão a gente. Quando falta o respeito e a educação, falta tudo. É verdade, é verdade. É isso. E eu vi isso e você, eu depois, eu até vi o programa, nem dizia que era cantor, não dizia nada. Estava eu a começar. Sim, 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 sim. Até um dia dizer, vou dizer. Bom dia Alexandre, você bom dia Sr. José e tal, e um dia disse, eu sou cantor e exato. Agora vou a Portugal para apresentar o meu primeiro CD que tinha, exato. Que era um bocado caseiro. Sim, sim, sim. Ah, você é cantor, você quer vir aqui ao meu programa? Foi. Oh, imagina a alegria que eu, claro que sim, se me convida eu venho. Claro. Podia, disse-me, como é longe, você pode fazer por internet. Sim. Ou pode vir ao estúdio. Exato. Eu disse, não, eu quero vir ao estúdio, quero conhecer pessoalmente e trabalhar juntos. Exato. Foi assim, é verdade, foi exatamente dessa maneira. Foi exatamente isso. E até hoje? Encontrei uma pessoa como eu imaginava, uma pessoa com quem se pode trabalhar, uma pessoa séria, com quem se pode contar, fazer as coisas sempre bem feitas e sempre... Aquilo que eu faço, eu costumo dizer e digo sempre, faço para os outros como faria para mim. Isso aí não pode. Eu sou não uma pessoa que quando se diz uma coisa, faz aquilo que a gente diz. Sim. Não gosto de pessoas que dizem, falam muito. Sim, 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 É preciso dizer, no mundo da música há muita gente a falar. Falar não custa nada. É claro, claro. Fazem milagres, fazem tudo. Só então que o milagre nunca vem. É. O milagre na música não. O milagre haverá no outro lado. Na música não. E então, para as pessoas que estão a começar no mundo da música, que eu já tenho 10 anos agora, vocês não acreditem em palavras, acreditem só no que vocês veem. Exato. Ah, exatamente. Porque há muitas pessoas que estragam a carreira delas por ou botarem atenção a conversas de pessoas. Por ilusões. Ilusões, claro. Não é? Porque isso está o mundo cheio. No mundo da música, as pessoas querem iludir os outros que são novos, que não sabem. Eu costumo dizer. Não sabem como é que funciona. Ou seja, e estragam a carreira deles no início por causa disso. Exatamente, sim. Façam confiança em pessoas que merecem que vocês façam confiança, mas não é com os olhos fechados. Não? É, exatamente. Porque senão vocês vão ver que bom, todos nós encontramos, eu também já encontrei, todos nós encontramos esse tipo de pessoa. E então acho que nós que já temos uma certa experiência devemos avisar as pessoas que estão há menos tempo no mundo da música ou que não lidaram com pessoas, porque há pessoas que estão na música, não lidaram com pessoas de produções, de produções de espetáculos, isso é verdade. Não vão em cantigas, vá lá. Eu costumo dizer, Sr. José, e desculpem esta palavra tão forte, vigaristas há em todo lado. Ah. Há na música, há no teatro, há na construção civil, há na agricultura, há em todo lado. Ah. Agora, há pessoas que se juntam a vigaristas. Sim. E entendem-se bem, as vigaristas entendem-se bem. Quando são dois, entendem-se bem. Mas há pessoas que se juntam a vigaristas e depois chamam vigaristas a quem é sério. Ah, sim, sim. Porque querem querem ser vistos como sérios. É, pois, sim. Mas mais cedo ou mais tarde tudo ficará no seu devido lugar. Tudo fica. Não acha, Sr. José? Tudo fica. É. Ninguém passa ao lado. Aquele que tiveram, que um dia tiveram um comportamento. Que não devia se comportar, talvez, com certa pessoa de certa maneira, tudo entra na ordem, sem dúvida nenhuma. A seu tempo, tudo vai ao sítio. Tudo. Diz o Elvio Santiago, estou farto da INPC. Já várias pessoas me contaram coisas. Eu vou desviar-me do Alexandre Faria. Sabe que ainda esta semana eu tive uma pessoa que esteve a falar comigo ao telefone e me disse isso. Ah, bom? Uma pessoa que estava, de certa forma, arrependida de ter dado atenção a certas pessoas que lhe falaram mal de mim. Ah, pois. E a senhora acabou por ser chulada. Sim, o que é chulada? Sim. É que pessoas disseram-lhe mal de mim para lhe caçar dinheiro. É o que eu digo, é o que eu estava a falar. E ela depois
de ficar sem ele, percebeu que afinal não era assim. Pois, as coisas não são assim. Está a entender, Sr. José? Não são assim as coisas, não. Mas eu até às vezes acabo por dizer que é bom que isso aconteça, num sentido das pessoas abrirem os olhos. Ah, sim, sim, sim. Que eu costumo dizer a essas pessoas, abram os olhos, porque sim. Isto não, nem tudo que luz é ouro. Não, não, não. Nem não, tudo não. Que reluz é ouro. E há pessoas quanto que se deixam levar... brilha, atenção. Há pessoas que se deixam levar em cantigas e depois choram. Choram sim, porquê? Sim. Porque não quiseram ouvir quem lhes estava a dizer a verdade. Sim, sim, sim. Porque gostam de cócegas nos ouvidos e gostam de mentiras. Sim. Ou de ouvir aquilo que lhes cai bem. Sim. Mas nem tudo que cai bem é a verdade. Não, não. Não é? O mundo da música é um mundo... Bom, a música tem um certo custo e pronto, ninguém trabalha de graça, ninguém está para trabalhar de graça, tudo tem um custo, mas exatamente. Há pessoas que iludem, iludem e a pessoa, não dizem o que vai custar e depois querem apanhar o dobro do dinheiro que eles pensam. É, e mesmo a nível de... O amigo José falou há bocadinho de beneficências e eu acho muito bem que se colabora com quem precisa, mas é preciso sabermos se realmente a pessoa precisa ou não. Sim, sim. Porque às vezes há pessoas que utilizam determinadas doenças, determinadas situações, dizendo que estão a passar necessidade, que precisam muito disto, daquilo, e depois vamos descobrir e sabe para que é que precisam. Olha. Sim, sim. Para sim. Isto. É verdade. Para isto. Sim. E para outras coisas. É verdade. É por isso que eu disse há um bocado, bombeiros, Cruz Vermelha e crianças. Pronto. Que eu sei, que eu já tenho umas informações bem. Primeiro, que essa pessoa realmente exatamente. Precisa. É fora daí não me chamem para trabalhar de graça, não é vou isso, ofertas é ou coisas de graça, não. Isso é, não. Isso, é isso não que vou, eu quero dizer. Não, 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 não. É limitado a isso. É isso que eu quero também, dizer. Eu sou aquela pessoa que gosta de ajudar quem necessita, exatamente. Mas não gosto de ser burro, de andar a trabalhar ser para burlar e ganhar dinheiro. Ser burlado comigo, acima não, de tudo. Isso, não. Porque há pessoas que acusam de burla, pessoas que trabalharam muito para que elas conseguissem ter alguma coisa de jeito. Ah, sim, sim. Essas pessoas não sabem o que estão a dizer. Mas há pessoas que burlam a sério, burlam a sério e enganam outras. Sim, sim. E eu só espero é que pessoas que acusam outras de fazer mal sem o ter feito, que sejam bem burladas e bem enganadas. Sim, sim. Eu só desejo que isso aconteça, que é para elas aprenderem que devem ter juizinho na sim, cabeça. Sim, sim. Sr. José, vamos cantar? Vamos. Vamos. Então vamos cantar um medley, não é? É. Ora, vamos à música. No dia do nosso encontro, os teus olhos brilhavam. Em ti encontrei o amor. Em ti encontrei o amor. O coração está apaixonado. És a rosa do meu jardim, a mais bela paisagem que é a magia, magia do amor que deste da minha vida. Não teria sabor se não estivesses aqui. É a magia, magia do amor que deste da minha vida. Não teria sabor se não estivesses aqui. Oh meu amor, eu hei de te amar de dia ao sol, de noite ao luar, de noite ao luar. Oh meu amor, eu gosto tanto de ti, dos teus olhos cheios de amor, dos teus olhos cheios de amor. Oh meu amor, eu hei de te amar de dia ou
sol. De noite ao luar, oh meu amor. A pinga quando é boa, vê-se logo pela cor, aquele cheiro rosadinho, ai que belo licor. Faz bem ao coração e ao nosso bem-estar, a mim dá motivação, fico logo a cantar. Ai se eu bebo, ai se eu bebo, ai se eu bebo é porque gosto. Se não bebo, se não bebo, se não bebo fico mal disposto. Ai se eu bebo, ai se eu bebo, ai se eu bebo é porque gosto. Se não bebo, se não bebo, se não bebo fico mal disposto. Porque eu sei o que é o amor. Porque eu sei o que é o amor. O verdadeiro amor nasce de uma bela amizade, uma bela amizade. Os corações enamorados, corações enamorados, são corações desejados. Ora, e já continuamos com a nossa conversa com o nosso amigo José dos Santos. É verdade, sim, senhora. E o tempo vai passando. Ora, cá está um medley com quatro canções. Sim. Não é? É um medley, está muito, muito giro. Obrigado, Alexandre. Foi preparado aqui pelo Alexandre e está muito bem. Eu gostei muito da maneira, bom, da escolha, não é? Porque tem aqueles momentos da música e acho que aquilo que se encaixa tudo muito bem. Sim, e... sim, sim. Aliás, às vezes não é fácil de conseguir misturar certas músicas porque estas são canções foram escolhidas pelo Sr. José. Foi. E às vezes há ritmos que não são fáceis de encaixar uns com os outros. Sim, sim, sim. Eu acho que se conseguiu encaixar isto mais ou menos, sim, não sim. foi? Está, está. Exatamente. Está porque realmente o estilo é diferente, porque eu faço músicas sempre um bocado diferente umas das outras. Exato. Não? Gosto de fazer assim, não é? Não andar a fazer coisas muito parecidas, não gosto. E então é mais difícil para encaixar uma na outra, mas está muito bem. Acho que sem dúvida. Está muito bem. E há aqui um tema que o Sr. José faz questão de pôr sempre nas suas canções, que é o amor. É, sim. Porquê? Sim. Porque eu sou, desde criança, desde que nasci, graças à minha mãe, que me deu muito amor quando eu era pequeno, para Sim. mim o amor é muito importante. O amor cura muitas feridas na vida nossa, ou nós ajudamos também a outras pessoas que têm feridas, a tratar as feridas delas, através das palavras, através do amor. E o amor, para mim, é uma coisa muito, muito importante. Por isso ela faz parte sempre da minha música. Porque, para mim, a música deve ser de amor e de paz. São as duas coisas importantes para mim. Exato. É. Ora bem, eu tenho aqui um comentário que eu acho interessante, que é da senhora Teresa Vieira. Antigamente não se ouvia cantores a falar mal uns dos outros, mas hoje em dia, como qualquer pessoa é cantor ou cantora, tem medo que não chegue para todos. Isso é muito triste. Se calhar é um bocado isso. Não é o meu caso, que eu não tenho medo que ninguém tome o meu lugar, porque o meu lugar ninguém toma. Não, ninguém. O meu lugar ninguém toma. Ninguém Olha, toma. Aqui só se senta no meu lugar quem eu deixar. É. E só vai cantar a um palco quem for convidado, portanto,
se não sou o que vou é porque não era para ser eu. Acho não acha, Sr. José? Acho que isto é assim, há pessoas, acredito que há pessoas, que talvez tenham um comportamento não apropriado com outros cantores, pensam elas que lhe vão roubar lugar, ou que, ninguém rouba nada a ninguém. Aquela pessoa que pensar que seja na música ou noutra arte, isso é uma ideia falsa. Exato. Ninguém rouba ninguém nada. Rouba lugar cada ninguém. Um, nós temos, todos nós estamos aqui neste mundo, todos, aquilo que nós devemos ter, nós vamos o ter. Ele vai aparecer na nossa vida, por vezes, através de outras pessoas. Também. Exatamente. Mas aquilo que não é para nós, não vale a pena insistir, porque as pessoas insistem e até se zangam com outros colegas na música, mas nunca vão fazer lugar do outro. É como um homem atrás, isso, é como um homem atrás de uma mulher. Se não está para ele, não é para ele. Não ou uma é. Mulher atrás de um homem. Porque elas hoje em dia também andam atrás dos homens. Sim. É os homens atrás das mulheres e as mulheres atrás dos homens. Sim, é mas a isso, mesma coisa. Tudo bem. Agora, quando uma mulher não quer, um homem não quer, não vale a pena andar ali amarrar, não, a bater com a cabeça, não é? Não, eu, tem que ser. Está a falar nisso, Alexandre, o dia da mulher, sim. Porque calha assim um bocado na conversa. Sim. Acho que há homens que pensam que a mulher é uma propriedade dele. Sim. Uma propriedade dele, quer dizer, que ele não dá muita atenção até e coisa, mas tem que estar à disposição dele e não pode ir para mais ninguém. Mas isso não é certo. Claro que não. Não. A mulher é o complemento do homem, como o homem é o complemento da mulher, não é? Exatamente. Não se pode considerar como uma propriedade. Nem pensar. E nem impedi-la de, se ela não está bem com ele, e que bom, ela entende de ir para outra pessoa, não é por isso que se vai bater, porque não é uma propriedade. Cada um é livre neste mundo. Tem que ter pessoas que o ponderem isso. Exato. É. Exato. Ela vai ficar, estamos a falar em amor, se ele lhe der muito amor, muita atenção, ela fica, não vai para mais nenhum lado. Claro que sim. Mas se ele não lhe der e lhe der porrada, um dia ou outro ela vai ir embora. Deus-me livre, era pronto. O que faltava. Mas é que ninguém tem direito de agredir ninguém. Ninguém tem direito de agredir não, ninguém. Não, é não, isso. Não. Se a pessoa não está bem, vai à vida dela. E é aí que a palavra de amor tem todo o significado. Quando houver amor entre as duas pessoas, sim. A pessoa Sr. José, mas concorda comigo que o amor de... Quando o amor existe em tudo, até no trabalho, sim. Nas relações de amizade, portanto, na relação romântica, tudo. Quando há amor, as coisas funcionam bem. Bem, claro. Não é? As mas tem que haver de um lado e do outro e não irem por aí por considerar uma propriedade. Exato. Não. Mas é que nós não podemos considerar propriedades nem na relação amorosa, não. Nem na relação de amizade, não. Nem na relação de trabalho, nem seja no que for. Não. Ninguém é propriedade de ninguém. Ninguém é propriedade de ninguém. Não é? Se for na amizade, se respeitar ao outro amigo, ele o respeita e a amizade exatamente. Funciona bem. Se for num casal, havendo amor verdadeiro entre exatamente. Os dois e respeito, exatamente. As coisas passam bem, mais nada. Ora, agora, por a força, nada funciona. É isso. Por força não funciona nada. É isso que eu acho, sim. Não. Quando nós queremos obrigar alguém a fazer algo, isso aí não é natural, isso aí não está um a acontecer. Um dia ou outro, a coisa um dia outro, rebenta, é. Claro que sim. Um dia ou outra coisa vai rebentar pelas costuras. E é isso que vemos sempre, aliás, isto já não é só de agora, nem é só do nosso tempo. Não. Nós se formos ver um bocadinho da história da humanidade, tudo o que foi feito à pressão ou de forma obrigada, não funcionou bem. Não funcionou, não. Não é? Tem que ser natural, tem que... tudo que é natural funciona, nem tudo na vida. Exatamente. Até havia um ditado que dizia, tudo que é nacional é bom, mas aqui é tudo que é natural é bom, não é? É. Ó Sr. José, hoje em dia, que está afastado da sua profissão, que lhe deu, digamos, a estabilidade para continuar a viver, está afastado da sua profissão, há que esteve ligado muitos anos em França, muito, não é? Muito. Foi um grande empresário em França, em Paris, durante muitos anos, na área da construção civil, sim, como sim. empreiteiro. Hoje em dia não está ligado a isso? Não. Porque resolveu que já não precisava de estar ligado e que queria fazer outras coisas. A música é aquilo que o vai alimentando. É, a música é aquilo que me alimenta. Eu adorei aquilo que eu fiz, mas muito, gostei muito do que eu fiz, muito mesmo. Sim. Cheguei a uma altura, diz agora, isto já dei a volta completa a isto, mas se eu fizesse agora outra coisa,
mas que realmente que me alimentasse totalmente. Sim, sim. E depois comecei a pensar na música e nem pensava, não imaginava que era capaz de compor uma música única, uma coisa única, sim, uma canção. Eu não imaginava isso, aprender a tocar uma viola para fazer a música. Exato. Tudo isso aconteceu, quer dizer, que eu aprendi sozinho a tocar a viola, a compor as músicas, as letras das canções, sim, e tudo aconteceu. E realmente para mim isso é muito, muito importante. Claro. A primeira parte foi importante, mas a música é muito importante para mim. Sem e dúvida. Tenho várias pessoas que me pedem para fazer música para eles também. Para escreverem, não é? Para escrever, música e letra. Isso é bonito. Bom, pedem, há muitos pedem, bom, eu não, também não posso fazer para todos, pedem. E vou fazendo mais para mim, à minha maneira, e com o meu estilo, sobretudo com o meu estilo. Sim, sim, sim. Eu não sim. quero copiar cada ninguém. Cada pessoa tem a sua identidade, não é? Agora, as dúvida. Pessoas vão, acho que... o meu pequeno sucesso, dão-me aquilo que eu mereço, mas eu não vou correr atrás de músicas que têm muito sucesso, copiá-las para ter muito sucesso, isso não me interessa. Só me interessa aquilo que eu mereço, eu quando digo o que é dos outros não me interessa. Exatamente, eu quando digo alimentar é o não. seguinte, é alimentar no sentido de, não de comida para sim, a boca, sim, sim. é alimentar no sentido de sentir feliz. Ah, sim, sinto muito feliz com a música. Da felicidade, percebe? É muito, isso. Muito, muito feliz. É. Porque... A música, e desculpe se eu já interrompê-lo, mas já continuamos o nosso raciocínio. A música, às vezes há pessoas que pensam que vão gravar um disco que a partir dali que já vai ser rios de dinheiro. Isto não é assim, atenção. Não, não, não. Isto não é assim. Porque não. se fosse assim, eu se calhar hoje estava a viver em Nova Iorque, não é? Assim, com tinha aviões particulares, tinha, mas eu não tenho nada disso. Não, nem caminhonetas de carreira tenho sequer para levar os meus fãs aos espetáculos, não é? E está muito feliz assim. Está ali alguém? Tem que esperar. Diga, diga, é o carteiro? Não é. É para outra loja? Tem que esperar. Diga-lhe, tem que esperar até ao meio-dia, por favor, está bem? Obrigado. Pode ir lá, abrir a portinha e dizer, tem que esperar até ao meio-dia. Porque o senhor está em direto e não pode sair daqui. Sim. E não temos cá ninguém, não temos cá ninguém. Ora, pronto. E a música é uma coisa, como a gente estava a dizer, é muito, muito importante e eu... Ou é para as encomendas, se for para as encomendas pode abrir. Se for para levantar as encomendas sim, pode pronto. Abrir. Porque de manhã habitualmente está cá o Pedro e vai lá levantar, que é para a loja do Elvio. De manhã, ou Elvio, pede aos senhores da transportadora para não virem de manhã, porque de manhã é muito complicado levantarem sim, as encomendas. É verdade, é. É muito complicado. É. E então estávamos a dizer, Sr. José... Que a música alimenta muito... Alimenta o nosso bem-estar, a nossa alegria, não é? É uma alegria muito grande, quer dizer, fazer a letra, a música, depois... E também fazer espetáculos onde eu gosto, não é? Porque faço só aquilo que eu gosto, não é? Realmente não faço qualquer espetáculo, claro, faço só claro, aquilo claro. Que eu gosto. Mas claro que sim, porque, claro que sim. Bom, eu não vivo da música, não é uma coisa que... E tenho-me levantado várias vezes às 4 da manhã, que me vêm ideias de letra e de música, para ir escrever num papelzinho, depois vou-me deitar outra vez. Claro. Depois, talvez uma segunda vez, vem mais uma parte de uma música, a minha mente, lá vou, lá escrevo, porque eu antes pensava que ia gravar aquilo na minha mente, quando me levantava, esquecia claro. Tudo. Claro que sim. E eu estou a dizer isto porque o José dos Santos tem a música Ó Meu Amor. Eu acredito que esta música ainda vai dar muito que falar e já está gravada há quantos anos, Sr. José? Há 2 anos, acho eu. A Meu Amor? É das primeiras, não 3. É? 3. Talvez mais, sim, porque o tempo passa depressa. Talvez. Há mais. Foi 4... Gravada antes da pandemia? Foi. Pois. Portanto, é uma música que a brincar já tem... 4 anos ou mais de 4 anos. Sim, sim. Não é? É. Portanto, e ainda não estourou como poderá estourar. E, por exemplo, a da sogra que eu gravei para aí há 6 ou 7 anos, ou 8 anos, quase 10, sei lá. Sim, 8 parece que eu vi. Só agora, numa brincadeira de a partilhar na internet, é que ela está aí a correr tudo, não é? É. E a música já está no YouTube há muito tempo, há vários anos. É verdade, ela está lá no YouTube, as pessoas não pensavam de ir a ouvir. E talvez que elas antes não davam a atenção que dão hoje, talvez porque a música às vezes há um momento
A música dá-se uma certa atenção, mas há um momento certo, aquilo pode mudar totalmente. Claro. As pessoas começam a interessar muito mais, porque, bom, depende também da vida das pessoas, do que estamos a viver no mundo. A música pode ter um interesse muito mais grande num certo tempo. Exatamente. É isso mesmo. Sem que dúvida. É muito bonita essa música. Qual? Do meu amor. Sogra também. A sogra. A do meu amor e a da sogra é engraçada. É. Acima de tudo é engraçada. E eu acho que as pessoas querem coisas para se rirem. Sim, sim. Porque sim. Às vezes as notícias são tão más. Eu raramente vejo notícias. Eu também. Eu raramente vejo porque eu quero alimentar para ver, a minha para mente. Ver a guerra. Eu quero alimentar a minha mente com coisas boas, sabe? Sim, sim. E se nós alimentarmos a mente com coisas más. Como é que vai ser? Sentimos tristes. Exatamente. Sentimos... Então, eu até posso morrer amanhã, eu não sei, porque só sabe um que está lá em cima e que eu acredito que só existe. Só Deus é que sabe. Só Deus é que sabe quando é que a gente vai morrer. É. Ninguém sabe. Ainda a Isabel ontem dizia que não há cartas nenhumas que digam quando a pessoa vai morrer. Não. Não é? Não. As cartas são uma orientação para que a pessoa que as põe consiga ter noção de algumas coisas, mas as cartas não dizem quando a pessoa vai morrer, nem ninguém diz. Não. Portanto, eu estou vivo hoje, mas amanhã posso não estar. Eu tenho que viver a vida da melhor maneira. Sim. Se alguém me quer provocar, fazer mal, seja o que for, eu não vou dar importância a isso. Porquê? Porque se eu der importância a isso, estou a gastar o meu tempo, estou a gastar a minha energia, estou a gastar a minha alegria com quem não merece. É verdade, verdade isso, a melhor coisa é não dar atenção a pessoas que não merecem não, a nossa atenção. Há pessoas que vivem, não merecem a nossa atenção. Há pessoas que vivem envolvidas em problemas, em diz que diz, só procuram complicações. Fulano vai fazer isto, fulano vai fazer. Olha que faça! Sim, sim. Quando chegar a minha hora, eu lá estarei, se Deus quiser. É isso que eu costumo dizer, percebe, Sr. José? E eu acho que nós devemos tirar o melhor da vida, que nem sempre é fácil, então temos que lutar para o conseguir. É verdade. Não é? E o José dos Santos, falo com música. Bem. E com bons amigos. É. Bons amigos, aqueles que me respeitam, eu exatamente, respeito. Exatamente, exato. E tudo se passa muito bem. Agora, sim. Quem não devo dar atenção, não dou. Sr. José. Isso, já aprendi muito nisso. Não se perde tempo com pessoas que não merecem. Nem vale a pena dar importância, não, meu amigo. Porque quando nós damos importância, estamos a regar o problema. É. Porque é como ignorar é a melhor coisa. É exatamente, é ignorar e ponto. É. E as pessoas, quando se sentem ignoradas, ficam ainda mais enraivecidas. Mas a raiva, há umas vacinas na câmara ou no veterinário para isso, não é? Ai, ai. Há umas vacinas. Meu querido amigo, como é o Dia da Mulher, sim. O Sr. José dos Santos disse que iria terminar a nossa sim. conversa com uma canção muito bonita, sim. Que é Miraculosa, Miraculosa, não é? Esta canção que é também contra a guerra. Sim. Eu fiz esta música. Portanto, esta canção. Música foi feita por si e pela Mina, na e altura mina, não foi? Sim, eu exato. Modifiquei um bocado a letra algumas da coisas. Mina e fizemos então esta canção que esta é lindíssima, canção, que é lindíssima. Que é lindíssima e que tem aquela parte contra a guerra, acho que hoje em dia faz mesmo sentido. Completamente. Eu sou, é a paz e o amor. Mas por na isso. Altura, quando eu recordo-me que o Sr. José estava a falar sobre essa canção, foi na pandemia. Foi também. Foi. Foi. O Sr. José disse, eu estou a fazer uma canção que era, ou alguém fez a letra e eu estou a fazer umas alterações. Sim, sim. Que neste caso foi o que sim, porque, bom, no, estou a fazer umas alterações canção, que é por causa da guerra. Por causa da guerra, exato. Porque a canção do fundo é uma coisa muito antiga. Sim. Mas depois, bom, a Mina fez uma parte, eu depois sim. modifiquei. Exato. Para adaptá-la. E ficou esta canção linda que é. Ficou, ficou. Não é? É. Que é vamos verdade, ouvir. Fiz esta música vamos que eu acho bonita também pouco. A música. Mas não vá lá já. Ai, não, vá lá, não. Porque vamos despedir-nos antes de cantar. Ah, sim, sim, sim. Porque depois eu fico do outro lado para fazer o Quem Sabe Mais. Ah, sim, sim. E depois vamos também assistir à reportagem, digamos que uma grande reportagem de José Saldanha na Gala de Sacer com... Ele vai falar com o príncipe do Havaí, vai falar com a princesa do Havaí, vai falar com a rainha que é a Ágata, vai falar com o rei da música popular portuguesa que é o Nel Monteiro. O Nel Monteiro ele vai que falar estava assim lá também. Só com grandes individualidades, portanto. Um abraço para o Nel Monteiro que ele segue também um pouco o meu trabalho. Claro ele aparece sim, lá claro de vez em quando a ver a minha música. O Nel é um histórias. Amigo da casa. O Nel, olha, e o Nel. Eu também vejo a música dele. O sim, Nel senhora. Ficou muito surpreendido. É um grande senhor da música, o Nel Monteiro. Claro que sim. Por isso é que muitas vezes eu chamo.
chamo-lhe o rei da música popular portuguesa. Há quem o chame ao Quim Barreiros também, que é seu conterrâneo e amigo, não é? É exatamente. Conterrâneo e amigo. Um grande senhor da música, sem dúvida. E o que a gente quer, o que a gente quer é que haja saudinha. Paz e amor. E há lugar para todos. E há lugar para todos. Ui, então não há. Mas mais não seja no meio do mar. Assim. Seu José, qual é a mensagem que quer deixar para o final? A sua câmara é esta, pode olhar para ela. A mensagem que eu queria, mais uma vez, obrigado a todos que seguem a minha música, que partilham a minha música através do mundo. Obrigado pelo carinho. É verdade que um artista não existe se você não estiver do outro lado. Eu por isso agradeço. Agradeço várias vezes, porque eu sou uma pessoa que digo mais, sou capaz de dizer 3 vezes obrigado, por exemplo, e não me pôs a problema. Porque há pessoas que dizem, não vale a pena dizer, não vale a pena. Eu digo porque ninguém é obrigado a seguir a música, ninguém é obrigado a partilhar. E fazem, e então eu acho que devo dizer, e por isso, muito obrigado a todos, e um feliz Dia da Mulher, e eu digo, respeitem as mulheres, todos os dias, não é só hoje, é verdade, que as nossas mães, nós não estávamos aqui, eu não estava aqui sem a minha mãe, exatamente. Como outras pessoas que estão do outro lado, não estavam cá. E a sua mulher não estaria sem a sua sogra, por isso mesmo, eu canto a canção da sogra, sim. Mas eu já, ainda há bocado disse que temos que respeitar muito as nossas sogras. Sim, senhor, sim. Quem as tiver. Sem portanto, há que respeitar as sogras, porque sem elas não tinham o vosso marido ou a vossa mulher. É verdade, isso também. Por isso, vá lá, queria dizer isso e mais uma vez obrigado por a nossa colaboração sempre. É sempre um desde gosto o início, recebê-lo, Sr. José. É sempre seja um gosto os videoclipes, as gravações das aliás, músicas. Aliás, e digam o que disserem, o Sr. José sabe não, perfeitamente. Não, mas eu conheço o Alexandre, exatamente. Eu já ouvi rapidamente pessoas a dizer sim. Ah, bom, você muda aí para sim. fora e tal. Claro, claro. Foi, mas o Sr. José sabe que eu sou aquela pessoa que o que tenho a dizer digo aonde? Sim. Onde é que eu digo o que tenho a dizer? É na cara. É na cara, é. Eu não ando a falar pelas eu costas. Eu também. Nem ando a cortar na casaca. Por isso eu sei, e são estas relações verdadeiras. Exatamente. Que a gente não vai em cantiga do outro, e o outro vem dizer isto ou você. Não, a gente tiver a fazer alguma coisa, dizer uma coisa nós. Que eu digo é, se você ouvir alguém falar mal de mim, pode ter a certeza que por trás vai falar mal de si. Ah, pois vai. É verdade ou é mentira? E às vezes por interesses. Claro, não? Então, ó Sr. José, a gente vive num mundo de interesses, meu amigo. Pois. A maioria é por interesse. É. E nós sabemos, só que é assim, eu também estou interessado que a vida me corra, não é? Portanto, se alguém chega a mim com interesse, eu vejo, se eu puder ter uma boa relação com a pessoa, mesmo de interesse, e que me vá trazer algum benefício, seja equilibrado. Então, não, que seja equilibrado, que seja interessante para a pessoa e interessante para mim, porque não? Não é? É. Ou seja, então nós vivemos num mundo que é verdade. É um mundo que a gente vive com tinha dinheiro. A minha empresa, se alguém chega a mim por interesse, de muita, muitas então, situações onde havia interesse para um e havia para o outro, não é só para um. Exatamente. Nós temos que compreender que muita gente chega a nós por interesse. É. Mas se esse interesse da pessoa nos trouxer algum benefício, sim. Então vamos fazer tem uma parceria. Sendo equilibrado. Vamos também. Fazer uma parceria, não é? Vamos fazer uma parceria. É interessante para si e é interessante para mim. Agora, quando o interesse é só de um lado, aí calma aí, pois. Porque isto aqui não é Santa Casa da Misericórdia, como se costuma dizer. É verdade. Sr. José, vamos até ao palco. Vamos. Miraculosa. Vai cantar José dos Santos. É que cantam canção contra a guerra. Exatamente. Eu vou virar não a câmera. Não precisamos de guerra neste mundo. Ai, não é? E qual é que eu deixei no ar? Foi a outra. Ora, deixa-me lá pôr no ar a 2. Assim. Exatamente. Então, eu deixo no ar a 1. Ora, vamos lá, menina. Vamos lá. Vamos afastar a imagem, assim. Porque assim conseguem ver a minha barbicha toda. Estão a ver? Ó, para isto. Eu tenho que cortar esta barbicha porque domingo vou à SIC e não quero ir assim. É verdade, Sr. José. Domingo vou lá ao domingo. Onde o senhor parabéns, já esteve. Não? Onde o senhor já esteve. Parabéns. E já então, estive lá e arredava. Já esteve e gostou. E foi muito bem recebido, graças ao Alexandre. E quando voltar, há de ser bem recebido outra vez, se Deus quiser. Seja pela NPC, seja por outro lado, não interessa. O interesse é que lá vá. É. E que as pessoas ouçam as suas canções. Sim, sim. Não é? Agora acho que chegou o momento de apresentar o meu trabalho, as músicas, todas estas 30 músicas que eu fiz. Ora, exatamente, é isso mesmo. É. Ora, então, o nosso amigo José dos Santos vai já de seguida cantar o medley, deixa-me só ver. O medley não, a Miraculosa.
Não é, ou seja, é a miraculosa. A miraculosa. Contra a guerra, que Nossa Senhora nos abençoa a todos, nos proteja. Exatamente, é isso. Sim, senhora, aí vem a miraculosa. Miraculosa Rainha do Céu, sob o teu manto tecido de luz, faça com que a guerra acabe neste mundo, neste mundo. Haja paz entre os homens, paz de Jesus, a paz de Jesus, a paz de Jesus. Nossa Senhora Mãe de Jesus, dá-nos a graça, dá-nos a luz. Virgem Maria Divina, dá-nos a benção do teu amor, do teu amor. Miraculosa, miraculosa Rainha do Céu, sob o teu manto tecido de luz, faça com que a guerra acabe neste mundo, neste mundo. A paz entre os homens, paz de Jesus, a paz de Jesus, a paz de Jesus. Livrai os homens de todo o mal, faz com que a terra acabe. Nossa Senhora de Portugal, convertei aquele irmão. Nossa Senhora, Nossa Senhora de Portugal, miraculosa, miraculosa Rainha do Céu, sob o teu manto tecido de luz, faça com que a guerra acabe neste mundo, neste mundo.